essa peça. Nós vamos usar o fio barroco. Ele é número 4 e a cor dele é a cor natural, que seja a cor 20. Vamos usar agulha de crochê número 4 também, como indica no novelo. Eu costumo usar a agulha que indica no novelo. Aqui tá escrito de 3,5 a 4 de 5 a 6, né? Então, eu vou usar agulha número 4, OK? Tiro o fio por dentro aqui do nosso novelo e vamos lá. Vamos iniciar o nosso trabalho fazendo correntinhas. Então, como que é? a gente faz um elinho assim? E vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Eu venho aqui com a correntinha virada assim. Insiro a agulha na primeira correntinha de início da nossa carreira, laço o fio e fecho o nosso elo. Esse elo é com correntinhas. Vamos subir uma, duas, três correntinhas e agora eu laço o fio e na sequência eu faço um ponto alto. Tenho três pontos na agulha, laço o fio, tiro dois, laço o fio e tiro dois. Novamente, laçamos o fio, inserimos a agulha no miolo. Temos três pontos na agulha. Laçamos o fio, tiramos dois, e laçamos o fio, tiramos dois. Contando com as três correntinhas iniciais, nós vamos fazer 12 pontos altos nesse mesmo elo, nesse mesmo anel. Com 12 pontos aqui, eu venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha, eu insiro a agulha, laço o fio e fecho no ponto baixíssimo. Agora, eu vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou fazer, um, dar uma laçada na agulha e vou pôr um ponto no mesmo ponto de base, um ponto alto. Novamente vou fazer dar um laço na agulha vou fazer um ponto alto no próximo ponto de base e mais um ponto alto no próximo no mesmo ponto de base ou seja agora nessa carreira eu vou colocar dois pontos altos no mesmo ponto de base assim um e dois dando a volta em toda a nossa circunferência Fazendo sempre dois pontos altos no mesmo ponto de base, ok? Girando assim o nosso aumento, agora nós vamos na terceira carreira. Vamos subir uma, duas, três correntinhas, damos uma laçada na agulha no próximo ponto alto, você faz um ponto alto. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas, ok? Nos próximos dois pontos altos, um ponto alto em cima de cada ponto alto de base. Uma, duas, três correntinhas. Próximo ponto alto, um ponto alto. E próximo ponto alto, um ponto alto. Então, nós vamos fazer agora nessa terceira carreira uma sequência de grupinhos de dois pontos altos separados por três correntinhas, dando a volta inteirinha até chegarmos aqui. Fizemos toda a volta, então, nós vamos contar, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze grupinhos de dois pontos altos separados por três correntinhas. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas, e aqui, uma, duas na terceira correntinha, eu insiro a agulha e faço um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos subir uma, duas, três correntinhas. Laçamos o fio entre um ponto alto e outro do mesmo bloquinho, você faz um ponto alto. E no próximo ponto alto do mesmo bloquinho, você faz um ponto alto. Então, nós vamos ter um grupinho agora de três pontos altos: uma, duas, três, separados por três correntinhas. Laçamos o fio no primeiro ponto alto do próximo grupo. Nós fazemos um ponto alto, entre um ponto alto e outro, nós fazemos um ponto alto, e no próximo ponto alto do mesmo grupinho, outro ponto alto. Novamente. Um grupinho de três pontos altos separados por uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer isso a volta toda da nossa primeira, segunda, terceira, quarta carreira, terminamos aqui. Agora, vamos fazer uma, duas, três correntinhas, e na terceira correntinha, inserimos a agulha e fazemos um ponto baixíssimo. Vamos subir. Uma, duas, três correntinhas novamente. Agora, nós vamos ter que fazer grupinho de quatro. Então, para fazer o grupo de quatro pontos, você fez a, as três correntinhas equivale a um ponto. Nesse ponto do meio aqui do bloquinho, você vai fazer dois pontos altos. Um. Dois. No próximo ponto alto, um ponto alto. Então... Cada vez que a gente coloca dois pontos, nós giramos um aumento. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. No primeiro ponto alto de base do bloquinho posterior, vamos fazer um ponto alto. No ponto alto do meio do bloquinho, nós vamos fazer dois pontos altos. No mesmo ponto de base, tá? E no último ponto, um ponto alto. Fizemos então o aumento gerando bloquinhos de quatro pontos altos separados por três correntinhas. Segue na sequência até aqui. Vamos subir as três correntinhas e eu vou ensinar como vamos aumentar novamente. Então, aqui nós tivemos dois, três, quatro, ok? Grupinhos de dois, grupinho de três, grupinho de quatro. Agora nessa carreira, nós vamos fazer grupinho de cinco, porque aqui foi grupo de dois e três e quatro, agora é grupo de cinco. Então fiz as três correntinhas no próximo ponto alto. Eu coloco um ponto alto. Agora entre os dois pontos altos aqui, eu coloco um ponto alto, no próximo ponto alto, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Então, o que, que aconteceu quando eu coloquei um ponto alto entre o grupinho de dois em dois pontos altos? Eu aumentei um ponto. Então, ficamos com o um grupinho de dois, quatro, cinco. Vamos fazer aqui uma, duas, três correntinhas e vamos aqui, olha, temos quatro. Então, vamos pôr um ponto alto em cima de cada ponto alto. Um ponto alto aqui no meio entre os dois pontos altos e um em cada um, então vamos lá, gerando assim o aumento, né? Então um, dois, um ponto alto entre os pontos, e depois mais sobraram dois pontos altos, mais dois. Ficamos com cinco, vamos fazer. As três correntinhas e vamos seguir na sequência a volta toda fazendo grupinho agora de cinco pontos altos. Sexta carreira terminada. Agora vamos para a sétima carreira, que vão ser seis pontos altos. Então, vamos lá: três correntinhas equivale um ponto alto, um ponto alto, no próximo ponto alto, temos dois nesse ponto alto aqui do meio, porque aqui tem um, dois, três, quatro, cinco. Então nós já fizemos dois nesse ponto alto do meio. Vocês vão fazer um aumento que seria dois pontos altos no mesmo ponto de base. E sobraram dois pontos altos aqui, então um ponto alto em cima de cada ponto. Três correntinhas. Novamente no primeiro ponto alto, um ponto alto, no segundo, um ponto alto, no terceiro, dois pontos altos no mesmo ponto de base, formando assim o nosso aumento no próximo, um ponto alto e no próximo, um ponto alto. Então, temos três, seis pontos altos. Bloquinho de seis pontos altos dividido por dois, três correntinhas, vamos novamente a volta toda da sétima carreira assim, agora nós vamos fazer a oitava carreira que são sete pontos altos. Então, é um dois, três, um ponto alto em cima de cada ponto alto de base. Entre os. Depois dos três pontos altos e antes dos três aqui, porque são seis a carreira de baixo, você faz um ponto alto aqui é o aumento, agora, em cima de cada ponto alto de base, um ponto alto. Então, são mais três: um, dois, três, fizemos aqui, então, três, seis. Sete pontos altos, uma, duas, três correntinhas, o primeiro até o terceiro ponto alto, um ponto alto, em cima de cada ponto de base. Fizemos três pontos altos, um ponto alto entre os três pontos de base da carreira anterior, aqui ficou o quarto ponto. Agora sobraram três pontos altos, um. Em cima de cada ponto de base e assim nós vamos fazendo toda a nossa carreira novamente até chegarmos aqui, ok? Aí eu vou mostrar quantos centímetros que temos carreira terminada, né? Então, a parte de cima aqui tá pronta. Nós temos aqui 20, 20 centímetros aqui, olha. Ok? 20 centímetros, tá? Então, agora nós vamos fazer assim. Vamos subir uma, duas, três correntinhas, que seria o ponto alto. Mais uma, duas, três correntinhas para virar. Então, são seis correntinhas para iniciar. Laçamos o fio, pulamos um, dois pontos alto. No terceiro, inserimos a agulha e fazemos um ponto alto novamente uma duas três correntinhas pulamos dois pontos altos de base no terceiro nós fazemos uma corrente um ponto alto então ficamos assim ponto alto separado por três correntinhas pulando dois pontos de base quando nós chegamos aqui nós fazemos uma duas três correntinhas pulamos as três correntinhas no primeiro ponto alto fizemos, fazemos um ponto alto uma, duas, três correntinhas, pulamos dois pontos no terceiro, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, pulamos dois no terceiro, um ponto alto, e assim nós vamos fazer por toda a nossa carreira até a gente chegar aqui, ok? Chegamos aqui, agora a gente faz uma, duas. Três correntinhas e conta uma, duas na terceira, insere a agulha e faz um ponto baixíssimo. Agora, vamos subir uma, duas, três correntinhas. Aqui dentro, nós vamos fazer um, dois, três pontos. Com as três correntinhas, ficou quatro. Chegamos aqui e vamos fazer mais... Um ponto. Então, temos um bloco de cinco pontos, ok? Agora, a gente faz uma, duas, três correntinhas, e pulamos esse espaço aqui no próximo espaço, nós fazemos um ponto alto. Então, notem que ele vai fechando assim, olha, vai combucando já. Vai fazendo o formato, ok? Então, vamos lá: uma, duas, três correntinhas, pula aqui o ponto alto do próximo ponto alto, nós fazemos um ponto alto, um, dois, três pontos altos, e um ponto alto aqui no último ponto alto, então, notem como que vai ser: a gente vai fazendo assim: bloquinho de três pontos altos, Pula aqui um ponto alto, entre um ponto alto e outro, um ponto alto. Pula um ponto alto, no próximo ponto alto, um, um bloquinho de cinco pontos. Ok? Vamos lá. Uma, duas, três. Estamos aqui. Pulamos esse ponto aqui, o próximo ponto, e no meio de um ponto e outro, nós fazemos um ponto alto. Uma, duas, três. Pulamos aqui, e no próximo ponto, vamos fazer um bloquinho de cinco pontos altos. Então, é um, três no meio, e um ponto aqui no último. Ok, então a peça que nós vamos fechando agora a nossa base, certo? Vamos continuar. chegamos aqui na terceira correntinha né uma duas três um ponto baixíssimo ok então olhem como que ele vai ficando ele vai agora ele já vai formar a nossa parte aqui da, da parte de cima da copa do chapéu né então agora nós vamos fazer assim nós vamos correr aqui como esse que foi o ponto de base nós vamos Dar uma corridinha aqui, um ponto baixíssimo em cima de cada ponto alto até o penúltimo ponto alto. Quando chegou no penúltimo ponto alto aqui, nós vamos subir uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer um ponto alto em cima do próximo ponto alto. Então, nós temos dois pontos. Agora nós vamos fazer mais três nesse espaço aqui entre esse bloquinho e o primeiro espaço. Que nós vamos fazer três pontos altos: um, dois, três, completando assim o nosso bloquinho que agora vai ser de cinco pontos altos: uma, duas, três correntinhas. Antes do bloquinho aqui de cinco, nesse próximo espaço aqui, nós vamos fazer três pontos altos um dois três em cima do primeiro ponto alto um ponto alto em cima do segundo ponto alto um ponto alto agora nós vamos separar aqui por uma duas correntinhas apenas um ponto alto em cima de cada ponto alto Fazemos dois pontos altos, notem que nós vamos fazer assim um tipo de uma florzinha, porque é o desenho agora. Então, olha, antes do grupinho, nós fizemos os três, cinco pontos, olha, em cima dos dois, agora, depois do bloquinho aqui de base, nesse primeiro espaço, um dois. Três pontos altos, separado por uma, duas, três correntinhas. Nesse próximo espaço, depois do ponto alto, três pontos altos. Um, dois, três. Em cima de cada ponto alto aqui, um ponto alto. Um, dois. Duas correntinhas. Em cima de cada ponto alto de base aqui dois pontos altos. 1 um, 2 E agora nesse espaço aqui, três pontos altos. 1 um, 2 e 3. Separados, né, que na lateral é por três correntinhas, 1 2 3. E quando foi no meio é separado por duas correntinhas. Então, antes do bloquinho um 2 três pontos altos, um ponto alto em cima de cada ponto de base, duas correntinhas, pula um ponto alto do meio, um, dois pontos altos e mais três no espaço. Um, dois, três. Então note como que ele vai ficando. OK, ele tem que ficar dessa maneira aqui. Vamos fazer a sequência e já voltamos para a próxima carreira. Terminando essa carreira agora aqui, nós vamos caminhar aqui com a agulha fazendo em ponto baixíssimo, pegando todos os pontos aqui, até a gente chegar no meio aqui dessas três correntinhas aqui. Chegamos aqui, nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto, mais uma, duas, três correntinhas para virar, vamos pular três pontos altos de base no quarto ponto alto, fazemos um ponto alto no próximo ponto alto, um ponto alto, no centro, um ponto alto. E nos dois pontos altos seguintes, um ponto alto em cada ponto de base. Formamos assim, então, como na base aqui, um grupinho de cinco. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Laçamos o fio, e entre um grupinho de cinco e outro nesse espaço, nós fazemos um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Pulamos dois pontos altos de base. E no terceiro, nós fazemos um ponto alto. No próximo, desculpe, pulamos três pontos altos de base, né? Pulamos três pontos altos de base. No quarto ponto alto, fazemos um. Senão, não dá certo o desenho. Dois. No centro, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto e mais um ponto alto, formamos novamente um grupinho de cinco. Dois, um e dois, uma, duas, três correntinhas entre um grupinho de cinco e outro. Nós fazemos um ponto alto. Então, nós vamos fazer assim por toda a nossa volta fazendo um ponto alto entre os dois grupinhos e aqui no meio a gente vai fe fechar com cinco pontos vou repetir um duas três correntinhas pulamos três pontos altos no quarto fazemos um ponto alto no próximo um ponto alto um ponto alto no ponto de base mais um ponto alto no próximo ponto alto e um ponto alto no outro e agora repetimos uma, duas, três correntinhas entre um e outro aqui nesse espaço, bem na sequência desse ponto alto aqui de base. Nós fazemos um ponto alto. Então, separamos assim os nossos desenhos com um ponto sempre na sequência do ponto de baixo, esse daqui, esse que segue na sequência desse ponto aqui, ok? Assim a gente vai formando o nosso desenho. Vamos continuar até o final da nossa carreira e eu volto mostrando para vocês a sequência. Chegamos aqui no último: uma, duas, três. Contamos uma, duas na terceira correntinha. Eu insiro a agulha e faço um ponto baixo. Agora, em cima de cada ponto que ficou aqui, nós vamos fazer o grupinho de cinco. E em cima desse grupinho de cima, nós vamos fazer apenas um ponto alto. Então, eu vou subir aqui uma, duas, três correntinhas, e na sequência eu vou fazer dois pontos altos: um, dois, porque são grupinhos de cinco, ok? Então, depois, o que, que vai acontecer? Aí, eu vou fazer dois pontos antes de chegar aqui, então, os três pontos estão aqui. Uma, duas, três correntinhas, pulo dois pontos altos de base no terceiro, eu faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, e agora, antes desse ponto aqui de base, eu faço dois pontos altos. Um, dois. Em cima do ponto de base, eu faço um ponto alto. E depois dele dois pontos altos, formando assim outro grupinho de cinco. Porque agora nós vamos fazer que o grupo fique na sequência ao contrário: uma, duas, três correntinhas, em pulo dois pontos altos no terceiro, bem no meio aqui. Eu faço um ponto alto: uma, duas, três correntinhas, pulo os dois pontos altos nesse intervalo entre. O grupinho de cinco, e esse daqui eu faço dois pontos altos em cima do ponto alto. Eu faço um ponto alto e na sequência, mais dois pontos altos. Então a sequência a repetição vai ser essa: são cinco pontos altos, um ponto alto, cinco pontos altos, separado sempre por três correntinhas, uma, duas, três. E agora, em cima do bloquinho de baixo, bem no meio, eu faço um ponto alto. E assim, nós vamos repetir por toda a volta da nossa carreira. Voltamos aqui, então. Fiz o ponto aqui. Então, aqui seria um grupo de cinco, né? Então, faltam dois pontos. Um, dois pontos altos. Eu venho aqui uma, duas na terceira correntinha, insiro a agulha, tenho um grupinho de cinco. Eu corro com a correntinha até o próximo ponto alto aqui. Eu subo uma, duas, três correntinhas. Vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Tenho dois pontos altos, ok? Agora tem esses espaços aqui. O mesmo que aconteceu aqui embaixo. Então nesse espaço aqui, eu vou fazer três pontos altos: um, dois, três. Uma, duas, três correntinhas. Pulo esse ponto de base aqui e faço mais três pontos altos. Um, dois, três. E agora, um ponto alto em cima de cada ponto de base, formando assim, cinco pontos. Uma, duas correntinhas. Pulo um ponto de base, vou no próximo ponto e faço um ponto alto no próximo. Um ponto alto e agora três pontos altos. Um, dois, três. Formei novamente a base da nossa outra, da nossa outra ponto fantasia, né? Uma, duas, três correntinhas. Antes do grupinho, eu faço três pontos altos. Dois, três. Um ponto alto em cima de cada ponto de base nos dois primeiros pontos altos. Duas correntinhas. Pulo um ponto alto, mais dois pontos altos. Um em cima de cada ponto de base. E mais três pontos altos no espaço. Dois. Três. Vamos pular esse ponto alto que nós fizemos na base com uma duas, três correntinhas e vamos repetir novamente o que a gente fez aqui, formando o um grupinho de cinco pontos altos para formar esse esquema aqui. chegamos aqui uma duas correntinhas e na terceira correntinhas fechamos. Subimos uma duas, três. No próximo ponto alto, um ponto alto. Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai seguir esse esquema aqui de baixo. Então, o que nós vamos fazer? Uma, duas, três correntinhas, e na mesma posição desse ponto palito aqui, um ponto alto, nós fazemos outro ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, pulamos os três pontos altos de baixo. E vamos fazer essa parte aqui para fechar. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos repetir essa sequência dessa carreira aqui de baixo. Então, se vocês, por exemplo, se perderem alguma coisa nas carreiras, basta você olhar como que foi formado esse esquema aqui de baixo, que vocês vão repetir esse esquema de cima, igualzinho. Então, um ponto alto no meio. Nos próximos pontos, dois pontos altos, um em cima de cada ponto de base, uma, duas, três correntinhas e um ponto alto entre os dois grupos de cinco pontos. Então é só repetir esse esquema de baixo nessa parte aqui, ok? Vamos seguir. Quando nós terminarmos esse esquema aqui, nós vamos fazer novamente aqui em cima mais três carreiras, seguindo esse esquema aqui nessa posição de baixo. Então, em cima desse ponto aqui vão ser cinco pontos e em cima desses cinco pontos vai ser um ponto desse, como está aqui no esquema. Fazendo uma, dois, três esquemas aqui, nós voltamos para ver o tamanho que ficou e para começarmos fazer a aba do nosso chapéu chegamos aqui então nós temos vamos chamar de florzinha uma duas três florzinhas vamos medir aqui para ver o tamanho nessa parte aqui que a gente fez esse essas florzinhas aqui nós temos 12 centímetros Ok? Agora, se você quiser medir desde a na nuca até do início até o final aqui, nós temos aqui 22 centímetros, ok? 22 centímetros. Então, vamos lá. Agora, nós vamos fazer a parte da aba. Então, quando a gente chegou aqui, nós vamos fazer uma correndo uma, duas correntinhas em ponto baixíssimo. Vamos subir uma, duas, três correntinhas que equivalem a um ponto alto. E mais seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laçamos o fio e, bem no meio aqui do, do, do grupinho de cinco, você faz um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E nesse intervalo aqui, no primeiro intervalo, você faz um ponto alto. Novamente, 1 2 3 4 5 6 e no próximo intervalo um ponto alto. Novamente, 1 2 3 4 5 6 e bem no centro aqui pula dois pontos altos no terceiro, que é, são cinco pontos altos aqui, você faz um ponto alto. E assim nós vamos repetir. Você vai notar que aqui ele tá ficando assim, um certo é babado, né? Que ele tá ficando um ponto mais solto. Mas não se preocupe porque é aqui que a gente vai começar a nossa aba. Então ela tem que ser assim mesmo. Então você vai fazer por toda a volta sempre assim, um ponto alto separado de seis correntinhas nos intervalos e um ponto alto no meio aqui do nosso da nossa florzinha, né? OK? Vamos lá, então, depois aqui de toda a volta feita, né? Então, chegamos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas, contamos uma, duas na terceira correntinha, inserimos a agulha e fechamos. Então, ele ficou desta maneira, assim. Agora, eu vou correr aqui. Até o meio também, novamente, né? Ando duas correntinhas aqui e vamos subir. Uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer aqui mais quatro pontos altos: um, dois, três e quatro. Então, nesse espaço aqui, nós formamos novamente aquele. Grupinho de cinco pontos altos. Então, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, ok? Depois desse bloquinho feito, nós temos o espaço seguinte, certo? Então, nós vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Laço o fio e coloco aqui um ponto alto. Novamente, 1 2 3 4 5 6. Nesse próximo espaço aqui, cinco pontos altos. O, o bloquinho, 1 2 3 4 e 5. OK? Não se preocupe dele ficar assim, porque depois ele vai tomar o jeito novamente seis correntinhas um dois três quatro cinco seis e um ponto alto no próximo espaço então nós vamos fazer a carreira assim cinco pontos altos um grupinho de cinco num espaço um ponto alto no próximo espaço cinco num espaço um ponto alto no próximo espaço seguimos a sequência dando toda a volta na nossa peça Chegamos aqui, vamos colocar a correntinha com ponto baixíssimo. Vamos subir uma, duas, três correntinhas e fazer apenas dois pontos altos, porque depois a gente coloca os três pontos altos aqui. Uma, duas correntinhas, pulamos um ponto alto de base e dois pontos altos, um em cima de cada ponto alto, e mais três pontos altos. O que, que nós vamos fazer de agora em diante? De agora em diante, nós vamos fazer o mesmo esquema que a gente fez aqui. Só que agora, do que separado aqui por três correntinhas, nós vamos separar por seis. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E vamos chegar aqui. Deixa eu puxar meu fio que enroscou. Vamos puxar, chegar aqui. Antes dos cinco pontos, nós fazemos três pontos, um, dois, três, e um ponto alto em cima de cada ponto alto, fazendo assim mais dois pontos altos. Sempre o grupinho tem que ser cinco, uma, duas, correntinhas, pula um ponto, e novamente dois pontos altos mais um opa dois três pontos altos ok então segue assim uma duas três quatro cinco seis correntinhas e damos a sequência formando novamente esse esquema aqui que é igual esse esquema só que agora separados com mais com o um número de seis correntinhas, ok. Eu vou deixar esse gráfico aqui no meu blog. Esse gráfico aqui eu tirei ele da internet. Só que esse gráfico foi feito com chapéu com uma linha mais fininha, então tem mais carreiras nele, ok. Mas no gráfico ele mostra direitinho para quem sabe acompanhar um gráfico. Eu vou deixar esse gráfico aqui. Porque, se você fizer com linha fina, você vai ter que fazer maior número de carreiras. Então, esse gráfico é para quem faz com linha fina. Se não, segue a receita que estou fazendo aqui no vídeo, ok? Então, vamos lá. Chegamos aqui: dois pontos altos, três pontos altos. E agora, nos próximos dois pontos, um ponto alto em cima de cada ponto de base formando assim cinco pontos uma duas correntinhas e novamente os cinco pontos aqui segue a sequência desta maneira vamos lá depois de toda a volta feita chegamos aqui então nós iniciamos com dois pontos aqui faltam três pontos aqui ok então você faz um. Dois, e três pontos. Assim somando, ficaram cinco pontos. Na terceira correntinha, insiro a agulha e fecho. Agora, subimos aqui: uma, duas, três correntinhas. No próximo ponto alto, nós fazemos um ponto alto, temos dois. No meio, um ponto alto. E nos próximos, dois pontos, um ponto alto. Ficamos assim novamente, com o um bloquinho. De cinco pontos altos. Agora, na sequência, a gente vai fazer o mesmo esquema que a gente fez aqui embaixo: então, a gente faz aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, e no meio você faz um ponto alto. Vamos fazer novamente uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. E aqui no meio o bloquinho de cinco pontos altos assim, damos continuidade a nossas carreiras e vamos fazer a volta toda assim. O que eu vou mostrar pra vocês aqui é assim: vamos colocar a peça novamente assim em pé. Então, aqui é a parte da, da nossa do nosso início do chapéu. Aqui está a lateral. E aqui vamos abaixar ele assim para aparecer direitinho. Começamos a nossa aba. Então notem como que a nossa aba está ficando. Nós vamos repetir essa essa parte aqui, esse esquema aqui, novamente mais uma vez aqui em cima, formando duas vezes o esquema. Então Automaticamente a nossa aba ficará dessa maneira. Se você quer uma aba maior, você repete esse esquema quantas vezes for necessário, quantas vezes você quiser, você vai repetindo esse esquema sem aumentar mais nada e nem diminuir, fazendo assim os pontos de acordo com como segue o gráfico. Que eu vou deixar também, como eu já disse anteriormente, esse gráfico na no meu blog. Aqui no gráfico eles mostram aqui uma, duas, três, quatro vezes o esquema. De acordo, se você fizer com uma linha fina, você vai ter que fazer mais esquema. Esses esquemas aqui, ok? Os desenhos. Se você for fazer com o fio que estou fazendo, você vai fazer de acordo com o que eu fizer aqui. Vamos continuar e depois eu volto mostrando para vocês como que, que tamanho que ficou essa nossa aba. E como que a gente vai fazer o acabamento e todo o resto do nosso trabalho? Não pule o vídeo, continue comigo. Depois de ter feito aqui, olha, dois motivos, né? Do esquema: esse motivo é um aqui é outro, né? Eu vou medir aqui de onde a gente começou a nossa aba. Estamos com 12 centímetros de aba. Tá? Então, agora como que nós vamos fazer? Nós vamos fazer a volta inteirinha em ponto baixo, ou seja, eu subo uma correntinha aqui no ponto, venho no próximo ponto e faço um ponto baixo, no próximo ponto, um ponto baixo, e assim nós vamos fazer toda a volta da nossa aba. Quando chegarmos aqui na correntinha, você pode tanto fazer assim como também pegar na correntinha no meio da correntinha assim você vai ver o vai ver qual que é mais fácil para você pegando na correntinha ou pegando por trás da correntinha pegando assim na correntinha ela fica aparecendo essa pontinha aqui se você não pegar na correntinha ela vai ficar desta maneira assim então, faça um teste de qual que você vai gostar mais. Eu vou preferir pegar na correntinha para que fique uma barra perfeita do meu gosto, né? Aí vai do gosto de cada uma, tá? Então, um ponto baixo em cada correntinha de base. Um ponto baixo no ponto alto, que tem um ponto alto aqui. E agora, segue um ponto baixo em cada ponto de base. Não torça a correntinha, não vire a correntinha. Você vai ver que a correntinha está de frente para você e assim é que você vai fazer toda a sua barra, ok? Então vamos fazer a barra inteirinha da nossa peça, que o acabamento fique bem bonito, porque depois de você executar uma peça inteira, o acabamento também tem que ser perfeito, porque um acabamento Mal feito, um arremate mal feito desvaloriza toda a sua peça, ok? Vamos lá então. Chegamos aqui agora no último ponto. Aqui eu venho no primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo, uma correntinha e puxo. Agora é só arrematar esse fio aqui. Vamos virar aqui no lado avesso. Você pode usar a própria agulha de crochê ou uma agulha de tapeçaria, né? Que também você pode passar o fio por dentro de alguns pontos para ficar bem fechadinho e bem arrematadinho. ok depois é só puxar o fio e pronto agora olha como que ele ficou ele ficou bem mole né solto a aba ficou assim o que nós vamos fazer agora nós vamos endurecer a nossa peça para endurecer a nossa peça você usa um endurecedor que você quiser ai desculpa bati aqui na minha cama você usa o endurecedor que você preferir ok então eu vou usar aqui a resina que eu tenho, né? Que eu já comprei, o endurece, pronto. Então como que a gente faz? Você vai pegando aqui sua peça, vai mergulhando aqui a mão e vai passando na peça. Aí você vai assim como se estivesse sujando a sua peça. Vai virando e vai passando. Pode passar sem medo. Você vai apertando assim e vai passando, tá? Você vai passar por toda a peça. Notem que eu passo assim, eu vou virando a peça e eu passo aqui, olha, pelo direito e pelo avesso também. Passe bem nas pontas, esfregue bem. Não precisa mergulhar a peça no endurece, porque senão você vai gastar muito, endurece. Vou girando a minha peça aqui. Vamos segurar aqui agora essa ponta. E você vai passando, você endurece por toda a peça. OK? Até ele ficar bem bem úmido mesmo, bem encharcadinho. Vamos passando aqui. Depois que você percebeu que sua peça está bem encharcada, assim, bem úmida, né? Então, nós vamos tirar a nossa peça daqui e eu vou procurar um molde para colocar a nossa peça. Vamos lá. Aqui eu encontrei um um molde né que é uma forma que eu tenho eu cobrir com uma sacolinha dessas de supermercado e também uma bandeja aqui para dar a base né então eu venho aqui pego a minha peça abro bem ela e vamos cobrir a nossa peça você pode usar uma uma forma você pode usar um uma tigelinha o que você tem aí que caiba a sua peça que fique bem do tamanho não pode ficar maior e nem menor. Ela tem que ficar assim: olha, bem justinha para que depois a sua peça não fique deformada. Então você estica bem, arruma bem assim nas laterais, ok? E agora que você vai estender a sua peça, eu vou estender bem a minha aqui. Eu coloquei essa forma embaixo, mas eu vou colocar ela num lugar. Plano, vou colocar um plástico por baixo aqui de tudo e vou deixar ela descansar. Eu não tenho sol aqui, porque o tempo tá chuvoso, né? Então, eu vou, se fosse no sol, em duas horas a peça está pronta. Só que, de vez em quando, você vai arrumando a peça para que, para ver se ela tá bem certinha e não fique torta. Então, como eu não tenho sol aqui, eu vou deixar a peça descansando de hoje para amanhã. E aí eu volto mostrando para vocês como é que a peça ficou depois de seca, OK? A nossa peça ficou assim. Note como que ele ficou bem endurecido, né? E agora aqui, se você quiser, você pode enfeitar com flor, ou também pegar uma fita, né, da mesma cor ou uma fita mais clara. Então você passa a fita pelo chapéu e deixa eu puxar ele aqui e você pode fazer um laço o que você desejar para enfeitar a sua peça. OK? Então, eu deixei a parte de cima não muito dura, pode ver que ela tá mais maleável, né? para ficar bem certinha na cabeça e a parte da aba ela ficou bem durinha, OK? Pelo lado de dentro ele ficou assim. Certo? E esse foi meu vídeo aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal. Deixe uma mensagem de qual vídeo você gostaria que eu gravasse, porque eu também estou atenta. Ao pedido de vocês. Esse chapéu foi um pedido de uma amiga minha que já estava na agenda. Eu tenho uma agenda de vários vídeos para gravar. Então, se você quer um especial, se não tiver muita pressa, porque tem que seguir os pedidos da minha agenda, aí eu faço um vídeo também conforme a sua necessidade, ok? Grata pela visita, grata por assistir e até o próximo vídeo. Fui.